Bom, nesse momento, então, passamos ao tema principal da nossa plenária de hoje, onde nós estamos recebendo nessa oportunidade o Sr. Zantírio Lunelli e o Sr. Hugo Vargas, prefeito e vice eleito, para um bate-papo com os nossos associados e a comunidade em geral que se faz presente. Eu gostaria desde já também reforçar aqui meus agradecimentos. Estou vendo aqui a presença do vereador Anderson, do vereador Marcelino e da vereadora Natália. Já reagi, não sei se tem mais algum vereador que eu, por qualquer razão, não tenha identificado aqui na plateia, mas já reagindo à nossa provocação da semana passada de estreitarmos essas relações e nos fazermos todos presentes na vida coletiva dessas entidades representativas. Bom, nesse momento, então, eu gostaria de passar a palavra para os nossos eleitos, para que passassem essa sua mensagem inicial, e depois nós vamos, como de praxe, abrir a palavra para os questionamentos dos presentes em relação à temática e às expectativas da administração pública. Então, desde já, mais uma vez, reforço os agradecimentos e passo a palavra ao prefeito eleito, o senhor Antônio. Ok, muito obrigado. Obrigado, Giuliano, pelo convite, né? Ao presidente da CIGES, ao Leandro, nosso presidente da PEV, né? Obrigado também pela presença do prefeito Dieter, né? Aos nossos vereadores que se fazem presentes aqui, né? Ao nosso comandante, né? É o Vonk, né? E também agradecer a todas as pessoas, né, que comparecem hoje aqui à nossa reunião. Agradecer também ao nosso deputado secretário Carlos Chiodini e dizer, né, de que será um ano de muitos desafios, o ano de 2017, né? Então nós temos um grande trabalho pela frente e que estamos trabalhando neste momento no processo, né, de transição do governo, com as nossas equipes, né, e as demandas. E de que também a formatação do primeiro escalão, né, os secretários, que também não é muito fácil, porque nós temos uma dificuldade de nomes, né? Então, estamos analisando tudo com muito critério. Até no momento não temos nenhum nome, nada, estamos analisando, né, a questão dos secretários, competências, né, perfil, experiência, desafios, né, pauta do governo e o plano de gestão das metas do novo governo. Então, esse é o trabalho que nós estamos fazendo e de que as nossas prioridades, né, é o plano para o desenvolvimento dos projetos técnicos, das principais obras do governo que estão nesse caderninho aqui, que foi o qual nós usamos para nossa campanha, né? São os 15 projetos que nós temos elencados aí. Quanto à questão do sistema de informação da Prefeitura Municipal de Jaraguá do Sul, que nós estamos em busca do melhor sistema de software de gestão pública oferecida no Brasil. Então, nós temos hoje um sistema que ele não atende às necessidades hoje da prefeitura e estamos trabalhando, né, fortemente, porque nós precisamos de ferramenta para podermos trabalhar. Análise de todas as estruturas públicas e todos os setores, né, da estrutura, de pessoas, de pessoal, estrutura física, os serviços oferecidos, né, o desempenho e o atendimento à população. Então, neste momento, é o trabalho que nós estamos desenvolvendo. Analisando todas as demandas com rigor, né, tomando de pé a real situação do município em todos os sentidos. Não temos ainda os números finalizados, né? Estamos fazendo os devidos levantamentos. Como já falei na campanha, eu não faço promessas,
né, como falei em toda a minha campanha, não existe nenhuma promessa. E a população acompanhará tudo junto conosco. Seremos totalmente transparentes em todos os aspectos. Eu vou também conversar com todos os servidores para ouvi-los também. Eu quero ouvir os especialistas da prefeitura, né? Porque nós temos nos nossos quadros também muitas pessoas boas, pessoas excelentes, grandes profissionais, que também devem de ser ouvidos e prestigiados. Dizer que eu sou uma pessoa, né, que eu tomo as decisões depois de ouvir. Neste momento, nós estamos nos inteirando de tudo e tomaremos as devidas decisões com o conhecimento de causa. Então, é desta maneira que nós estamos conduzindo este processo neste momento. É isso que eu teria para colocar agora. Eu acredito que o Udo aqui tem participado também da formação do organograma, do novo organograma da prefeitura, e ele também pode nos colocar, ele pode me ajudar muito aqui em colocar também o trabalho que vem sendo desenvolvido juntamente com o Udo e a equipe. Por favor, Udo. Boa tarde. É pouca prática, né? Boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar aqui na CIGES, depois do embate eleitoral, para atender esse convite. Na verdade, nós fizemos uma comissão de transição que durante 10 dias, em seguida, ouviu todos os segmentos da Prefeitura Municipal, começando pelos seus secretários e os diretores, para que a gente pudesse tomar conhecimento da realidade dos fatos, né? Porque muitas vezes se faz pré-julgamentos, se faz críticas, sem um profundo saber. E eu acho que a gente tem que ter humildade para ouvir quem sabe, quem participa, e isso que nós estamos fazendo. Para fazer um novo organograma, que é o organograma da prefeitura vigente, ele foi elaborado há muitos anos atrás. E o atual prefeito, Dieter, tem uma virtude, ele não usou todos os cargos disponíveis que ele poderia ter usado. Então ele racionalizou, ele tomou algumas medidas necessárias, difíceis de serem tomadas, mas encaminhou para uma nova realidade. O Brasil está passando por uma crise financeira, política, sem precedentes, e temos que adaptar a estrutura à realidade brasileira dos nossos tempos. Não adianta inventar coisa que não funcionou. Nós temos que ser racionais, pé no chão. Por isso, na nossa candidatura, na nossa eleição, nós não prometemos nada. Apenas uma coisa: aplicar corretamente e com justiça social os recursos que haverão de entrar na Prefeitura Municipal. Eu quero lembrar alguns dados. A Prefeitura Municipal de Jaraguá conta com 4 mil colaboradores, funcionários de carreira, dos quais 2 mil estão lotados na área da educação, estou arredondando números, né? 750 na saúde e aproximadamente 750 em obras. Portanto, três secretarias somam 3.500 funcionários dos 4 mil existentes. E para mim a grande surpresa, e isso é um dado de não conhecimento da população, nós contamos com apenas 91 colaboradores, funcionários de fora do quadro efetivo da prefeitura. Eu quero repetir, apenas 91. Para comparar com outras cidades, por exemplo, Criciúma, 400, Chapecó, 450, e assim em diante. Então, eu vejo nisso um esforço do atual prefeito Dieter, que adaptou a realidade das circunstâncias econômicas, e que nós certamente estamos no modelo de diminuir isso ainda, se possível for.
E nesse contexto que nós estamos trabalhando, porque nós também não podemos reduzir a estrutura para ela se tornar inviável. Por exemplo, eu quero discutir aqui uma coisa que nós estamos abrindo. Nós estamos abrindo a Secretaria de Administração e Finanças para a Secretaria da Fazenda e Administração. No nosso ponto de vista, essa secretaria estava muito grande, muito conflitante. Uma coisa é a gestão, a outra é a receita, a fazenda, a arrecadação e outros aspectos. Isso em nível de gestão empresarial é fundamental, não tem como fazer diferente. Mas óbvio que nós temos que estar atento, de repente, de englobar a Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo, colocar, por exemplo, a agricultura, caro vereador, num patamar que ela mereça, que seja dentro da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. A agricultura é um case importante na economia de Jaraguá, mas como Jaraguá é muito forte na indústria, se divulga muito a indústria, o comércio, serviços e a agricultura ficou num patamar que deva ser incluído no desenvolvimento econômico com todo o potencial que ela merece. E nesse contexto nós estamos trabalhando. Eu estaria sendo injusto, junto com o nosso prefeito Antídio, se nós discutirmos com essa seleta plateia o que nós queremos fazer, a não ser antes que consultar os nossos parceiros que vão dar o aval nessa reestruturação, que são os nossos vereadores eleitos. Então eu me permito não entrar em detalhes, porque nós temos que respeitar aqueles que foram eleitos pelo povo na Câmara de Vereadores, que vão junto conosco avalizar este novo contexto. Por isso eu queria a devida compreensão. Mas será uma gestão enxuta, com provavelmente 9 secretarias, sendo que controladoria é uma instituição permanente, com a procuradoria. Entra prefeito e sai, eles são estáticos, eles são permanentes, figuras permanentes. E as outras nós estamos juntando, mas para que elas se tornem eficientes e gerenciáveis. Não adianta, se fosse por algumas pessoas, ó, faz a metade. Não adianta, a gente não vai conseguir tocar a máquina. E eu tive 11 anos de experiência no setor público como deputado e como executivo também, e eu sei que algumas nominações têm que ser iguais àquilo que o setor público tem no Brasil todo. Por exemplo, se eu tiver uma diretora de um DTI para uma reunião, eles convidam a diretora, eles não convidam o gerente de DTI para participar, entende? Então tem uma nomenclatura própria que quem não participou ainda, ele não se atém a esses detalhes. E nós estamos cuidando que isso funcione bem. Eu quero também relatar de que nós temos funcionários da prefeitura em outros órgãos lotados. Muitas vezes vem organismos estaduais, federais, para Jaraguá se estabelecer com uma sala, e a prefeitura tem que doar os funcionários. Eu quero nominar que nós temos hoje 46 funcionários da prefeitura trabalhando em outros órgãos estaduais ou federais. O ideal seria que os órgãos viessem para cá e não fornecessem a casca, mas também fornecessem conteúdo para nós não precisarmos, talvez, o número que vai sobrar de cargos comissionados, destacar para outros lugares. E aqui eu cito cartório eleitoral, delegacia da mulher, fórum, ICEM, junta comercial, polícia militar, SDR e outras instituições. Nós temos com isso uma despesa mensal de 200 mil reais, são 146 mil de salários, e além dos encargos sociais. Então a prefeitura gasta com a cessão desses profissionais 200 mil reais. Por 12 dá 2 milhões e 400, aliás, mais porque tem o 13º salário. Isso só uma questão
de justiça. É, nós, o prefeito já mencionou, mas uma das grandes queixas da população de Jaraguá do Sul é com a demora da demanda de qualquer informação que de lá se precisa. E nós estamos ávidos em instalar um novo sistema de TI, mas que não seja só decidido pelo corpo interno da prefeitura, mas sim, queremos convidar grandes empresas, gestores da TI, da Câmara de Vereadores, por exemplo, sindicatos contabilistas, que afinal são os nossos clientes, os usuários, tem que ser ouvido também, para a gente fazer um processo de primeiro mundo que tem como em banco. Eu não entendo como é que nós todos não vamos mais em banco. Através de um cadastro único, você acessa, se informa, desde financiamento, qualquer coisa que seja. E nós temos que ir no protocolo da prefeitura, nos registrarmos e esperar 6 a 8 meses para uma demanda que deveria ser quase que instantânea, ao máximo em 30 dias. Nós estamos empenhados, e eu serei um cara muito frustrado se isso não acontecer, que a nossa população tenha um atendimento digno, rápido, eficiente e eficaz na prefeitura. Para isso precisa motivação dos colaboradores, treinamentos e ferramenta adequada para executarem com eficiência o seu trabalho. Não adianta a gente criticar e insinuar quando as pessoas querem cortar uma tora e você dá um canivete para ela. Não convence isso. Então nós, quando eu digo nós, o prefeito, o vice, todo o nosso grupo tem que dar condições, junto com o apoio da Câmara de Vereadores, para nós ir ao encontro daquilo que é a ansiedade da população. Para encerrar, eu quero dizer de que eu pessoalmente vou coordenar a diretoria de projetos da prefeitura, que eu entendo que sem projetos não tem acesso a dinheiro novo. A gestão pública brasileira está falida em todos os níveis, quanto mais para cima, mais pior fica, e aí eu incluo Jaraguá do Sul pelos números. Não é culpa do prefeito, de nada, é a conjuntura econômica nacional que faz com que a gente tenha números ruins. E não tem nada que aponta para que isso mude a curto prazo. Então nós temos que fazer projetos para encaminhar para os ministérios, com o apoio dos 3 deputados mais votados em Jaraguá, do nosso senador, para incluirmos estes projetos nos orçamentos futuros. Se não der no primeiro, no segundo, não importa. Se quer assinar um cheque, prefeito, pode. Se nós não tivermos êxito de obtermos recursos através dos projetos, na nossa gestão não faz mal. Nós queremos deixar um legado para Jaraguá que nunca houve. Pensar no futuro. Nem que os outros prefeitos usufruam do esforço que nós vamos começar a fazer. Mas tem que ser feito. Sem projetos não tem dinheiro a fundo perdido. E sem projeto também não tem financiamentos pelo BID, pelo Banco do Brasil, pelo BIRD e pelo BNDES. Portanto, não tem outra solução. Os recursos que hoje entram na prefeitura, mal e mal dão conta para o feijão com arroz, tapar buraco. Obras, como está hoje, nem pensar, só através de projetos. E eu, pessoalmente, vou me dedicar de corpo e alma para perseguir isso, indo de 60 em 70 dias a Brasília, pessoalmente, convocando os representantes que aqui receberam votos, e nós temos um período propício, porque daqui a 1 ano e meio as pessoas vão estar aqui pedindo votos, e eu vou divulgar os parceiros deputados que aqui receberam votos e que fizeram emendas para nós e nos ajudaram a receber recursos públicos, para eles merecerem mais votos do que eles receberam na vez passada, senão eu não vejo solução. Quero dizer que serei parceiro do prefeito
Não esperem briga do prefeito e do vice, isso é um sonho de varão, nunca vai acontecer, que nós somos duas pessoas preparadas, maduras, para enfrentar o desafio, apesar de toda a dificuldade que a gente tem pela frente. Nós somos solidários e contamos com a Associação Comercial, cara, presidente, que nós precisamos de apoio institucional, força, ideias e críticas, se for necessário, para a gente errar menos, que ninguém é perfeito. Nós queremos fazer uma grande gestão em nome da população do nosso município. Era isso. Obrigado. Muito bem. Eu só gostaria, então, antes de abrir uma palavra para os questionamentos de todas as senhoras e senhores, gostaria só de relembrar e rememorar aquelas medidas que o setor produtivo julga como essenciais para os candidatos. Nós tínhamos manifestado isso no dia 18 de julho, documento plenamente divulgado com todos os pleiteantes naquele momento, e sem me estender demasiadamente, mas só para rememorar, nós falávamos da questão do direcionamento de no mínimo 12% do orçamento anual para investimentos em infraestrutura com recursos próprios. Acho que uma expectativa clara e amplamente tratada durante todo o processo eleitoral. Ao receber a também manifestação que fizemos em relação aos pleiteantes à Câmara de Vereadores, ao receber a pretensa devolução dos 3% de repasse realizado por força de norma constitucional à Câmara Municipal, direcionar a totalidade desses recursos para investimentos em infraestrutura, otimizar os custos e capacidade administrativa através da redução das atuais 3 secretarias e 2 autarquias para 8 secretarias e 2 autarquias. Nós colocamos, inclusive, uma das possíveis manifestações, a gente até colocou de forma não exaustiva, apenas propositiva, compartilhamos nossa visão sobre um dos possíveis arranjos que poderão ser feitos, portanto não vou reforçá-los porque era uma questão apenas de sugestão, entendemos. E por que isso? A visão principal não é de que essa mudança no número de secretarias só tem uma função de economia direta em salários, é uma questão de racionalidade de gestão. Quando nós indicamos um prefeito, quando a sociedade indica um prefeito e um vice, ela está delegando a este a administração e ela espera que este tenha condições humanas de acompanhar uma equipe de profissionais a ele vinculado. Na iniciativa privada, a gente não acaba vendo esse mesmo nível de realidade, onde humanamente tem limite a capacidade de gerir outras pessoas dentro de uma equipe. A prefeitura deve tornar mais eficiente o uso de verbas em todos os seus projetos, para todas as áreas, inclusive educação e saúde, fazendo necessárias reduções sem prejuízo à qualidade dos serviços prestados a toda a população. Essa gestão mais eficaz gradualmente deveria gerar algo em torno de 6%, direcionando tais recursos todos a investimentos em infraestrutura. Nós, quando tivemos a oportunidade de discutir esta cláusula no documento que nós manifestamos, pensamos muito antes de fazê-lo, até porque sabíamos que isso poderia ser alvo de críticas, porque são temas sensíveis, educação e saúde. Mas nos encorajamos a fazê-lo porque temos a convicção plena de que, se tem duas áreas onde a classe empresarial, onde as grandes empresas e onde os associados destas entidades dos pertencentes, ou seja, jamais poderão ser acusadas, pelo menos não na história recente até a data de hoje, de que elas não são sensíveis a estas causas. Vale lembrar que os maiores financiadores desses temas, do tema de saúde no nosso município, é a classe empresarial, supera em muitas oportunidades o próprio poder público, em especial o governo do Estado, e no caso de educação, todo envolvimento, já que são quase 2 anos de um intenso envolvimento em parceria com a Secretaria Municipal de Educação, visando uma melhoria contínua, vide inclusive as iniciativas já em curso, onde inclusive estágios de professores fora do país foram financiados por empresas locais associadas a essa entidade. Então, sem me estender no tema, o tema é bastante sensível, é presente, é carente, tem uma série de necessidades. Nosso entendimento é que os recursos que estão disponibilizados têm sim a oportunidade de serem ainda melhor geridos.
Manutenção das parcerias nos projetos de participação da CIGES, reforço aqui a questão da educação, já explorado, e de uma maneira muito especial também a questão de inovação. Nós temos presente que o município trabalha para, junto com o governo do estado, para as conclusões do centro de inovação, ao mesmo tempo que a prefeitura já manifestou o interesse no centro UP, assim como tem toda uma discussão sobre a lei de inovação, tem toda uma discussão sobre o distrito de inovação. Portanto, se nós queremos, nossa visão é que se nós queremos um contínuo desenvolvimento econômico, desenvolvimento de novas economias, considerando que a nossa cidade continua e provavelmente continuará enfrentando seus desafios logísticos, continua com as suas restrições por conta da geografia e pela restrição, inclusive, de mão de obra. A gente traduz, inclusive, isso de uma maneira simplista, de que, infelizmente, poderíamos até desejar, mas, infelizmente, nós não temos condições, por exemplo, de recepcionar uma outra VEG, para usar como referência uma maior empresa do nosso município. Poderia até ser desejável, mas não é cabível, não tem como recepcionar uma empresa dessa natureza. Nós precisamos, sim, pensar em desenvolvimento de atividades econômicas de menor demanda de mão de obra, mas mão de obra, inclusive, mais qualificada, que ajudará no desenvolvimento econômico, mas também ajudará no desenvolvimento social e na qualidade de vida. Entendemos, sim, nós já tivemos oportunidade, inclusive, de ser demandado pelo nosso secretário Carlinho Chiodini, e nós já manifestamos ativamente, se tem um projeto que a gente acredita que toda a sociedade economicamente ativa e os órgãos reguladores têm que trabalhar em prol, é da área de inovação, pensando nos seus reflexos econômicos de médio e de longo prazo. Para continuar, não lançar edital de contratação de novos servidores ao longo do próximo mandato, aprimorando a formação dos atuais servidores, desenvolvendo processos de meritocracia, alocando os melhores talentos nos cargos mais pertinentes às suas competências. Aprimoramento geral da racionalidade da gestão, cujos esforços somados devem aumentar a capacidade de investimentos, visando alcançar o patamar de 12%, como manifestado no primeiro item, até o quarto ano de gestão, com incrementos contínuos, partindo de 5% no primeiro ano, crescendo para 8%, 10% e 12%, respectivamente. Reestruturar o atendimento aos contribuintes, cujos processos atuais são morosos e burocráticos, plenamente explorado aqui também pelos nossos eleitos, com aprimoramento dos procedimentos internos através da automatização e informatização, sempre primando pela transparência, agilidade e eficiência. Essas foram as manifestações públicas que nós já fizemos, que eu só gostaria de aproveitar a oportunidade para reforçar. Mas nesse momento, portanto, passo a palavra para toda a nossa comunidade empresarial. A não ser que o Antídio queira voltar a palavra, por favor, fique à vontade. Só para completar, presidente Juliano, eu só quero lembrar de algumas colocações. Por exemplo, tem uma empresa de uma pessoa conhecida minha, ela ficou 6 meses esperando em Jaraguá do Sul para abrir a empresa dela. Uma empresa pequena, uma empresa que não polui, tem nada a ver, tá? Um negócio que deveria sair assim de um dia para o outro. 6 meses. E essa enrolação toda, e no final desistiu e foi para Schroeder. Em uma semana ele regularizou tudo em Schroeder. Então, o que que Schroeder tem que Jaraguá do Sul tem que ser dessa maneira? Isso é um negócio que nos incomoda muito. Uma outra questão também, só que eu quero colocar aqui. Tem um conhecido meu, um empresário, que ele tem um jato de areia. Um jato de areia. É o pai e o filho que trabalham há 22 anos jateando, tá? O que as pessoas levam lá para ir jatear. Recentemente, a fiscalização da prefeitura foi lá. É somente o pai e o filho, nem funcionário tem. Tá? Exigiu um banheiro masculino, um banheiro feminino e mais um banheiro para cadeirante. Fora as outras alterações e tal. Ele disse, Antídio, eu vou fechar, eu não tenho como fazer isso tudo. E por aí afora. Então, existem assim alguns absurdos que nós precisamos olhar. E eu acho que acima de tudo deve de prevalecer o bom senso. As leis têm que ser respeitadas. Mas nós temos que ver realmente a receita do bolo, o que, que estão colocando lá dentro, né? E eu só quero fazer aqui uma lembrança, né, de que nós temos, né, o nosso secretário e deputado Carlos Chiodini,
né, que certamente nos atenderá e nos apoiará em todos os sentidos. Nós temos também o nosso deputado estadual, Dr. Vicente Caropresa. Nós temos o nosso vice-governador, o Dr. Eduardo Pinho Moreira. Nós temos os nossos deputados federais, o qual o Udo aqui também falou antes, fez menção, mas nós temos o Mauro Mariani, o Espiridião Amin e o Marco Tebaldi, que são todos deputados federais eleitos também por Jaraguá do Sul. E nós temos os nossos senadores, né, que é o Dário Berger, do nosso partido, temos o Paulo Bauer, que também leva votos de Jaraguá do Sul, e com o falecimento do saudoso Dr. Luiz Henrique da Silveira, então o Alírio Beber, que era o suplente, assumiu também, que inclusive é natural aqui de Massaranduba. E também temos o vice-presidente da República, o Dr. Michel Temer. Né? Então eu acredito... Ah, desculpa, nosso presidente, perdão, é tô... Ainda bem, né? Tá. Então temos o presidente da República, né, que inclusive é do nosso partido, o Dr. Michel Temer. E o que eu quero dizer com isso tudo? Nós vivemos num momento de escassez de recursos, em todos os sentidos. Mas nós temos um alinhamento político, né, que se não formos atendidos, né, ouvidos nesse momento, eu não sei quando seremos. Então, o que eu quero dizer? Como que eu tenho a fama de ser um cara durão e bucudo, né? A população nossa de Jaraguá do Sul, como ficará sabendo de tudo o que nós estamos fazendo e trabalhando, também ficarão sabendo do apoio dos nossos políticos, né? Então, só reforçando que nós temos realmente um alinhamento onde que deverá acontecer alguma diferença, até porque neste momento de recursos próprios, né, nós estamos numa situação bastante difícil, porque estamos trabalhando com orçamento do ano de 2014. As nossas receitas hoje do município de Jaraguá do Sul são de 2014 e nós já estamos falando de 2017. Nós temos no mínimo ali uns 30% de defasagem. Então a situação realmente ela tem que ser olhada cirurgicamente. Seu Vicente, muito obrigado pela colocação, mas eu só quero colocar para o senhor também que nós mesmos tivemos um projeto ambiental, né, questão de desassoreamento, enrocamento, algo que só beneficia a localidade. Ficamos 2 anos e meio para ser liberado. 2 anos e meio. Então, isto é inadmissível, né? Passamos também todos os dias por essa questão. Udo, por favor, complemento. Eu quero colocar algumas coisitas a mais. Aquelas sugestões que a CIGES colocou como a formatação de secretarias, de junções, foram bem-vindas, mas algumas não são compatíveis com o sistema, diríamos assim, público, né? Algumas coisas que tem que acontecer, por exemplo, nós temos hoje medidas do Ministério Público que está nos obrigando a fazer concurso público para as fundações, por exemplo, Fundação Cultural, Fundação de Esporte. Se isso nós formos obrigados a fazer, vai aumentar o número de funcionários públicos e aumentar as despesas. Com isso, nós temos que colocar debaixo do guarda-chuva da estrutura existente no Estado, Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo. Não tirar a Fundação Cultura ou de Esporte do seu mérito, da sua importância, mas nós temos que relocá-la administrativamente para nós não sermos obrigados a aumentar as nossas despesas. Rapidamente, eu sou indignado com a demora de tudo que acontece na prefeitura. Está sendo encaminhado para a Câmara de Vereadores um projeto denominado Projeto Legal, para justamente facilitar a tramitação e agilizar para a liberação das obras, reformas que estão pendentes na prefeitura. Está detalhando só a assistência jurídica lá para ver se está tudo legal, e tem-se como absolutamente correto, se não até o final do ano, mas em janeiro, entrar em vigor
uma lei municipal que agiliza estes procedimentos. A nossa preocupação é dar agilidade também àquilo que está represado lá. Mas para isso nós já temos alguma conformatação para agilizar. Existe um indicativo que em Jaraguá tem 5.500 desempregados. Se nós conseguirmos agilizar as obras na construção civil e alguns loteamentos, daria para gerar a curto prazo 2 mil empregos. Essa é a grande... E que gira, e a atividade de construção civil é a mais democrática. É pedreiro, marceneiro, encanador, é areia, cimento, eletricista e assim vai adiante. Nós estamos muito atentos, caro amigo Vicente, desta peculiaridade. Sobre lixo, Werner Zulow, eu acompanhei isso. É um grande expert de São Bento do Sul, nosso amigo. Faleceu há tempos, mas ele é um gênio. Eu defendo pessoalmente regiões metropolitanas, certo? Como a gente pensa assim na Vale, eu já penso um pouco maior, porque eu sei que tem recursos no Banco Mundial, no BID, no BIRD, embaixo de um guarda-chuva para financiar toda a infraestrutura das micro-regiões metropolitanas. Por isso, muitas capitais no Nordeste são regiões metropolitanas, porque nós temos que pensar na água, no lixo, no transporte urbano e em tudo uma região maior. Se os mandatários municipais tivessem essa grandeza de pensar grande, eu digo que a turma pensa pequeno pelo ciúme do município com outro, não pensando no bem-estar da comunidade mais abrangente. Finalmente, Faculdade Estácio de Sá, sim, ela que foi escolhida, ela que virá para Jaraguá e vai acontecer a curto prazo a instalação, e depois de 3 anos ela pode ampliar os seus cursos para enfermaria, para outras áreas. Nos primeiros 3 anos ela tem que mostrar competência na área da medicina. Mas eu tenho informações privilegiadas que está acontecendo, inclusive essa semana estiveram aqui 8 pessoas para visitar espaços para a instalação, a construção dessa nova faculdade, que certamente será um marco de uma nova era de desenvolvimento para Jaraguá do Sul. Paulo, nessas questões da Câmara de Vereadores e tantas leis que têm remendos, né? A minha opinião particular em relação a isso é que também de fazermos uma revisão geral, eu acho que tem muita coisa hoje que pode ser eliminada ou colocada para o lixo, né? E simplificar as coisas e adaptar para a nova realidade. Então, às vezes, quando que você precisa de um determinado encaminhamento, né? Aí, de repente, lá, porque lá, não sei o que, lá tem um anzol pendurado, e aí a coisa não vai. Então, esse é um trabalho que também nós pretendemos fazer, até porque hoje nós temos 7 vereadores da nossa coligação, né? E independente dos nossos 7 vereadores, eu acredito que nós temos aí pelo menos mais uns 2 que certamente não farão oposição ao nosso governo. Então, tudo aquilo que se faz necessário para simplificar e dinamizar os processos, as leis, tudo isso também está na pauta para darmos os devidos encaminhamentos. Certamente terão muito trabalho. Edenilson, o que eu posso lhe garantir? Aqui tem 2 homens que querem o trabalho, o desenvolvimento e o crescimento, respeitando as leis, mas com agilidade. Então, tudo que trava, o que impede o crescimento da nossa cidade, do nosso município, nós estaremos dispostos a fazer tudo o que for possível legalmente e mudarmos, inclusive, tá, para que as coisas andem e funcionem, tá, de forma como que funciona na iniciativa privada. Nós estamos aqui para trabalhar. Referente à questão da ciclofaixa, né? Em primeiro lugar, quero dizer que eu sou totalmente a favor, tá, da ciclovia, ciclofaixa e tudo mais. O que existe é um apelo referente aos comerciantes, tanto da Marechal Deodoro como da Renault Doral. Então, eu tenho recebido assim, bastante questionamento, né, em relação
a perda, né, a situação já está difícil, né, falando comercialmente, etc. e tal. Então tem alguns que apresentam uns números bastante significativos em relação à queda, também atribuindo a ciclofaixa. Mas eu quero que funcione dentro do que preconiza e determina a engenharia de tráfego. Não sou contra, mas nós precisamos dar uma analisada, talvez, sabe, um pouquinho melhor, digamos assim. Talvez não justifique que tenha na Marechal e na Reinoldo. Então, esse estudo ele deve ser feito. Isso. Né? Eu quero melhorar a questão das ciclovias e ciclofaixas com pesquisas de demanda. Né? Não tem razão de termos duas ciclofaixas paralelas, como é o caso da Reinaldo Doral e da Marechal Deodoro. Eu estou lendo aqui porque isso aqui são os rascunhos que eu fiz do que eventualmente fosse questionado. Né? Existe, por exemplo, a questão da ciclofaixa aqui da Epitácio Pessoa, né? Que ela, além de não ter a dimensão necessária, ainda ela é cortada por ônibus. Né? Nós faremos uma radiografia do que temos em Jaraguá do Sul, né? Não sou contra a bicicleta, como já falei, e sim o uso com segurança. Então, pode ficar tranquilo que não será tomada nenhuma medida. Né? Eu sei que são alguns assuntos polêmicos, né? E o pessoal do jornalismo, que me perdoe, mas normalmente o que eles gostam de levantar e tal, até porque isso dá audiência, né? Mas pode ficar muito tranquilo, não só os ciclistas, como toda a população de Jaraguá do Sul, que não será tomada nenhuma medida sem análise, números, etc. e tal. Então, obrigado. Nesse assunto, presidente Juliano, obrigado pela palavra. Rapidamente, para parabenizar o prefeito Antídio e Udo pela eleição e dizer que a população entendeu a mensagem de vocês. E que bom para Jaraguá que tenha acontecido dessa forma. Nessa questão, nesse assunto, e aproveitando até a presença do prefeito Dieter aqui, que vai um pouco na questão da mobilidade, né, mas também da qualidade de vida. E eu penso que se ninguém fez isso publicamente ainda, Dieter, eu acho que cabe fazer, é homenagear por algumas atitudes que o prefeito teve de muita coragem. Eu vou citar duas apenas neste assunto, né? Uma foi o estabelecimento da faixa preferencial para os ônibus e veículos oficiais. Eu imagino quanta resistência o prefeito encontrou, mas ele fez. Isso é uma atitude de coragem, né? Que o prefeito Dieter estabeleceu. E também dizer de que há uma sinergia muito grande entre o futuro governo e o atual. E isso é muito positivo para a nossa cidade. Não é aquilo que acontecia de uma descontinuidade daquilo tudo que foi feito de bom. O Dieter ficou devendo uma parte nisso daí, e já fica um questionamento também para vocês. E isso não é só da gestão do Dieter. A ciclovia ao longo da ferrovia, isso é a coisa mais óbvia que tem que acontecer. Eu imagino, Dita, que é a LR que é o problema, porque você prometeu e quis fazer, né? E se dispôs a fazer. Mas eu deixaria como desafio para a nova gestão de pelo menos da divisa de Curupá até a divisa com Guaramirim, que ela fosse terminada, essa ciclovia, ao longo da ferrovia, além de outras. Né? E nessa questão da qualidade da mobilidade, e que vai contra o posicionamento que há pouco foi colocado aqui, o espaço nas ruas, ele é muito caro para ser estacionamento. Eu sou mais antigo aqui, os que são mais antigos, nós somos da cultura do carro. Essa cultura acabou, ela não existe mais espaço para estacionar um carro numa rua pública. Isso não existe mais. Podemos olhar Balneário Camboriú, que fez e tal. Então, essa história de querer ter estacionamento na rua pública, na frente de um ponto comercial, isso não existe mais. E se nós não enxergarmos isso, nós vamos ser atropelados por essa verdade. Então, essa é a contribuição do último assunto, aí, agradecendo a possibilidade de colocar. E fica o desafio, quanto a essa questão do ciclismo, vocês não fazem ideia de quanto turismo isso trará para Jaraguá.
saúde para os usuários, se nós lembrarmos anos passados aí, quanta gente ia para o trabalho de bicicleta e só não vai hoje porque não tem segurança. Senão ele vai voltar aí. E cada motorista que vai de bicicleta é um carro a menos atrapalhando o trânsito. Então isso, no governo do prefeito Moacir, nós fizemos uma reunião com ele e mostramos para ele. Então, ó, toda indústria, toda empresa, comércio tem bicicletário. Qual é o órgão público que tem bicicletário? Naquela época, nenhum. Tem bicicletário em órgãos públicos, em escolas, assim por diante. Então, no mínimo, a gestão pública podia fazer isso. Se a pessoa sai com a sua bicicleta, mas ela não tem onde deixar, provavelmente ela não vai fazer isso. Okay. Muito obrigado. Obrigado, Durval. Eu só gostaria de colocar quando que você se refere à questão da segurança, por exemplo, é o caso aqui da ciclofaixa aqui da Epitácio Pessoa, né? Eu acho que ela é muito estreita, vamos supor assim. Mas enfim, eu concordo plenamente consigo e quero dizer na questão da ciclovia do trabalhador, né, ligando a empresa Zanotti com a divisa de Corupá, está no nosso plano de governo também. O projeto já está pronto, né, prefeito? E dizendo mais o seguinte, falando agora politicamente, para encerrarmos, ainda bem que a população de Jaraguá do Sul entendeu há 4 anos atrás, quando elegemos o prefeito Dieter, e hoje nós nos elegemos. Jaraguá do Sul entendeu e sabe que as melhores pessoas, as pessoas de bem, para o município de Jaraguá do Sul, estão aqui hoje. Prefeito Dieter, né, com o vice-prefeito Jaime, o vice-prefeito Udo Wagner, com o prefeito Antílio. Então, o que eu só quero dizer com isso? Que nós cortamos aquele ciclo da era do coronelismo. Aquele ciclo das perseguições e aquele ciclo onde que se fazia política dentro de 4 paredes fechadas, certo? E onde os resultados de pessoas que vivem única e exclusivamente da política. Então, graças a Deus que Jaraguá do Sul soube entender isso e aqui terá uma continuidade de uma gestão totalmente transparente, eficiente, eficaz, né? E com dificuldades hoje financeiras, mediante o ciclo que se apresenta hoje da economia nacional, mas onde que o povo ficará sabendo de todas as medidas e ações com a participação junto da CIG, Juliano. Quero aqui, inclusive, fazer um pedido de apelo para que nos ajudem, tá? Para que contribuem junto conosco. Né? Temos a maioria na Câmara de Vereadores e acredito que junto com os empresários e nós na gestão pública, nós podemos fazer um elo de crescimento para o nosso município e fazer aquilo tanto que o nosso povo espera, né? da política nacional hoje. Eu acredito que estamos plantando uma semente para a geração, para a transformação do futuro da nossa cidade, do nosso estado e do nosso país. Meu muito obrigado. Muito bem.